A apresentadora Monique Evans compartilhou com os seus seguidores o processo de harmonização facial que fez nesta quinta-feira, dia 22. A ex-modelo afirma que ficou surpresa e radiante com o resultado. Os procedimentos realizados foram o lifting de têmporas, bioestimulador de colágeno e pontos de sustentação com ácido hialurônico. A apresentadora ressaltou que alguns seguidores comentaram que a sua boca ficou torta com a harmonização. Mas ela explica de fato o que aconteceu. Todo mundo dizendo que eu tô a cara de Bárbara Evans. Quem me dera. Dizendo que eu sou até irmã de Bárbara Evans. Bom, mas o que eu vim aqui pra falar pra vocês é o seguinte. Muita gente reclama que um lado da minha boca é maior do que o outro. Isso não é por causa do preenchimento, gente. Isso é porque eu tive uma mini paralisia facial. Isso há muitos anos atrás. Então, tanto é que um olho também eu faço assim, um mexe e o outro não mexe. Entendeu? Então, é defeito mesmo. Defeito da mulher. Defeito de fabricação. Tá, gente? Então, quem gostar do meu sorriso, gosta, tortinho. Quem não gostar,